Dançar pra esquentar. Não tá nem tocando música, ele tá dançando. Ah, lá, tá tocando lá. Vamos. Agora só tem é música japonesa. Japonesa é, velho. Araki! Sabe uma música legal pra dançar? Aquela lá, o Miro. É. Miro é legal pra dançar, né, mas não. Miro, que porra, não esquece. Miro, 900 anos. Tem tempo depois que ele morreu. O mundo se modificou. É. Ou então aquela outra, oitava. Oitava você conhece, e essa já é do seu tempo. Sei lá. Oitava na peneira, oitava peneira. Ah não, essa aqui conhece o seu pai. Né? E Mipri? Conhece Mipri? Não é uma coisa de boa. Midis? É Mipri? Música internacional. Me perguntaram se eu era gaúcho. Eu sou gaúcho lá de Passo Fundo. É, e por aí vai. Você sabe como é que é o nome daquela revista Veja? Aqui em São Paulo tem uma revista Veja, já ouviu falar? Tem uma revista, o nome dela é Veja. Sabe como é que é o nome dela lá no Ceará? Espia. E sabe como é que é em Pernambuco? Olha.